Educar, a educação transformando vidas. Oferecimento, vestibular Uninorte 2021.1, eu faço o futuro. Sejam bem-vindos novamente. Meu nome é Paulo Tempone e hoje o que nós vamos fazer, vamos dar uma continuidade à nossa aula de sociologia. Tem uma das minhas aulas que eu comecei falando sobre o surgimento da sociologia, falei lá da Revolução Francesa, Revolução Industrial, comentei um pouquinho sobre o nosso amigo Auguste Comte, que é interessante que vocês se aprofundem um pouco mais, né? Pegue seu livro lá de filosofia, vá buscar um pouquinho sobre Auguste Comte, de filosofia, sociologia, né? Eles escrevem para os dois. E aí comecei a falar sobre um dos principais sociólogos, né? Na verdade, são quatro principais aí, né? Que formam esse compêndio clássico da sociologia, que é Émile Durkheim, um francês, claro. O que ele dizia? Que a gente deve buscar entender os fatos comuns da sociedade, e ele vai denominar isso como fato social. Fato social tem que ser entendido como uma coisa, como um objeto que é estudado em outras áreas do conhecimento. Se você pegar nas ciências naturais, a química vai estudar substâncias químicas, o objeto da química é a substância química, né? E aí você tem na física os fenômenos da física. E aí na sociologia, o nosso amigo Émile Durkheim vai falar do fato social. E aí, o que ele vai fazer? Dentro dessa ideia de fato social, ele vai dividir isso em três categorias para ficar fácil que as pessoas entendam o que é o fato social. E aí ele vai dizer da exterioridade do fato social. O que acontece? Um fato social, ele independe do indivíduo. Então vamos pensar na educação, por exemplo. A educação é um fato social. Por quê? Quando você nasceu, já existia o sistema de educação? Sim. Né? Já existiam as escolas? Sim. Já existia lá um compêndio de ensinamentos que deveriam estar disponíveis para você aprender? Sim. Então, o fato social, ele é exterior a um indivíduo, ele já existe e independe de você. Tem força coercitiva? Tem. Se você não aprender aquilo que o Ministério da Educação quer, né, você vai conseguir fazer a sua prova do Enem? Pois é. Né, de alguma forma, o Estado ele vai determinar o que você tem que aprender. A sua ascensão dentro de uma condição social vai depender dessa condição coercitiva, né, dessa pressão que o fato social exerce sobre você. E aí você tem que mudar o seu comportamento. Você tem que estudar o que é determinado, tudo bem? E é geral porque você estuda isso, eu estudei, outros profissionais, a sua mãe estudou, seu primo estuda, é geral, né? A educação é preparada para todos de uma mesma forma. Existem aí alguns aspectos que diferenciam regiões, mas a base é fundamental, é a mesma. Tranquilo? Então, o fato social tem essa característica, generalidade, exterioridade e coercitividade. Tudo bem? Tá, agora olha só que interessante. Se a gente começar a pensar qual que é a tarefa, né? Qual que é uma das tarefas que o sociólogo tem? Uma das tarefas do sociólogo é, então, compreender esses fatos que organizam a sociedade em determinado local, porque em determinado local, é claro, existem culturas, existem aspectos diferentes. Tá? Então, a tarefa do sociólogo, segundo Durkheim, é essa, né? Entender e compreender esses fatos que organizam a sociedade. E olha só que interessante, vamos lá, só para a gente dar uma sequência e vocês entenderem. A gente entende dentro das relações sociais, eu uso o termo relação social, né? A relação que o indivíduo tem com os grupos sociais. Essa relação, o nosso amigo Émile Durkheim vai chamar de solidariedade, né? Há uma solidariedade entre indivíduos. Eu, de alguma forma, me solidarizo, né? Tem uma solidariedade com o grupo social.
A minha comunicação, a minha relação com o grupo social é a partir dessa solidariedade. E aí ele vai criar dois termos, uma solidariedade mecânica e uma solidariedade orgânica. Aí a orgânica está vinculada à condição do liberalismo, do capitalismo, da possibilidade que a gente tem de fazer escolhas e o papel social que cada um de nós assumimos dentro de um grupo social. E isso, é claro que vai causar uma movimentação, né, dentro do grupo. Já existe uma solidariedade mecânica, que eram as civilizações mais antigas que estavam presas a um estamento e não havia possibilidade dessa mobilidade social. Tudo bem? Tá. Então, olha só, uma das coisas que é importante a gente entender é que o fato social, ele acontece, mas existe, de alguma forma, uma solidariedade, né? Existe uma relação, uma comunicação entre o indivíduo e esse fato social que vai causar aí o que ele vai chamar de uma consciência coletiva. Essa consciência coletiva, de alguma forma, tem uma ligação com essa consciência individual. Agora nós vamos falar sobre Max Weber. Max Weber contribuiu para a sociologia dentro dessa ideia relacionada a fato social que abrange o coletivo. O Max Weber trabalha o indivíduo. E o indivíduo, ele vai falar com base na ação social. Essa ideia de ação social, a primeira delas é a ação social racional com relação aos fins. O que que é isso? É um tipo de ação pensada e calculada para atingir uma finalidade. Por exemplo, quando a pessoa escolhe casar, qual que é a finalidade do casamento? Constituir uma família. Então, a ação social do matrimônio e a finalidade dessa ação é a constituição da família. O segundo aspecto de ação social racional é com relação a valores. É um tipo de ação social pensada e calculada para atingir algum tipo de valor moral ou visando como fundo a moralidade. Por exemplo, fazer que a moral considera certo, né? Fazer o que a moral considera certo. Por exemplo, não roubar, né? Então, é uma ação social que ela está guiada e orientada a partir de valores morais. Tudo bem? Uma ação tradicional consiste numa forma de agir de acordo com a tradição, respeitando o que a sociedade considera como que deve ser feito, né? Olha só, se a gente voltar à ideia do matrimônio, dentro da nossa sociedade é comum, né? É hábito os relacionamentos terem esse aval do casamento, né? Tanto religioso quanto do civil, que vai garantir os direitos, é claro, né? Então seria casar-se porque a sociedade impõe o casamento como uma tradição que deve ser seguida. Então, até aí, tranquilo. Uma quarta dimensão da ação social é a afetiva. Ela segue os afetos e as paixões, os desejos, os sentimentos e as afecções, né? É um tipo de ação movida por sentimentos, como amor, paixão, medo. Tudo bem? Então, olha, para Weber, o sociólogo deveria buscar um padrão de correção para que o seu trabalho tivesse uma validade científica e respaldo metodológico. O que que acontece com relação a isso, né? Por que que o sociólogo tem que buscar isso? Porque você já imaginou se ele for usar toda a ação social como referência, os vários tipos de manifestações sociais e individuais que existem, a diversidade que existe dentro de uma sociedade? Então, o que é necessário que ele faça? Ele tem que atribuir um padrão de referência para que ele use como referência científica. E ele vai chamar isso de tipo ideal. Por exemplo, qual que é a referência legal para uma boa
educação. E aí ele vai criar um modelo, né, estatístico de educação ideal. E vai usar como parâmetro de referência para os outros tipos de educação. Tudo bem? De formas de aprendizagem ou modelos individuais aí de ação. Tranquilo? Então, a teoria das ações sociais são essas quatro. Dentro dessas ações sociais, ele tem o cientista social, o sociólogo, tem que criar um tipo ideal, uma referência como parâmetro para essas ações sociais, para ver qual que é o melhor modelo. Muito bem, aí dentro dessa ideia de comportamento padrão, ideal, o Max Weber também vai trazer dentro da sociologia política uma teoria. Ele vai chamar de teoria da dominação. Há três tipos de poder ou dominação. Uma dominação legal, que ocorre a partir das leis, né? Então os nossos representantes que são eleitos, mesmo que democraticamente, assumem papéis dentro do Estado, que de alguma forma eles vão poder ter aí uma autoridade sobre a sociedade. Mas isso é uma delegação. Um outro tipo de dominação é o tradicional. Por exemplo, a sociedade patriarcal, né? Dentro da sua casa, o pai às vezes exerce um poder autoritário dentro da família. Isso aí é um tipo de dominação tradicional. E a dominação carismática, essa é perigosa, né? É exercida por lideranças carismáticas. Aí, assim, o que o líder é num dia, né? Depois que ele vence a eleição, a gente não sabe o que vai acontecer. Mas ele vence a eleição por carisma. Isso aconteceu com Hitler. O Hitler, por incrível que pareça, foi eleito democraticamente, né? E porque tinha um carisma, de alguma forma, ele chamou a atenção da sociedade. Tudo bem? Tá, então o que deu pra gente falar aí de Max Weber é isso. Agora o que eu ia pedir para vocês, a ética protestante e o espírito capitalista, dá uma olhadinha e dá uma lida, pode ser que caia no vestibular. Um grande abraço, sociologia é isso. Até mais.